Tripa! Olha aí, galera, eu vou fazer uns vídeos pra vocês, tá bom? Com todos os gêneros musicais, sertanejo, pop, forró, baião, rock, seja lá o que for, eu vou dar uma canja aqui, violão e voz, com a minha forma de interpretar. Tá bom? Valeu! Voz de sono, foi mal se te acordei. Desligue e volte a dormir. Depois me ligue aqui. Eu nem sei o que faria nesse inverno. Qualquer coisa que não fosse com você me causaria um tédio. Poderia estar agora no espaço em um módulo lunar. Oh, que chato! E se eu estivesse agora viajando num barquinho no Caribe? Deus me livre! Poderia estar agora num hotel mil estrelas em Dubai. Mas eu prefiro estar aqui te perturbando. De manhã. Desligue e volte a dormir. Depois me ligue aqui. Eu nem sei o que faria nesse inverno. Qualquer coisa que não fosse com você me causaria um. Agora num espaço em um módulo lunar. Oh, que chato! E se eu estivesse agora viajando num barquinho no Caribe? Deus me livre! Poderia estar agora num hotel mil estrelas sendo pai. Ai, oh, oh. Mas eu prefiro estar aqui te perturbando. Domingo de manhã é que eu sua voz de sono, domingo de manhã. Eu prefiro estar aqui te perturbando, domingo de manhã. Eu prefiro ouvir sua voz de sono, domingo de manhã. Domingo de manhã. É isso aí, galera. Eu vou fazer vários vídeos agora para postar nesse canal aqui embaixo do YouTube, tá bom? Acessem, se inscrevam e fiquem por dentro de tudo que vai acontecer. Valeu. Tchale, tchale.